Josiane, bom dia, seja bom bem-vinda. Dia, uma honra tê-la aqui. A gente falando sobre a leishmaniose e a gente ouviu ali que às vezes chega, tem que sacrificar, por exemplo, o cachorro. Sim, sim, né? Infelizmente. Agora, quando a gente fala, qual que é o nome desse mosquito, o nome científico dele? Porque nome... é conhecido como mosquito palha, sim, né? Sim, o nome científico dele é Lutzomyia longipalps. É, só que ele é conhecido como mosquito palha, ele é até erroneamente chamado de mosquito, porque normalmente os mosquitos, eles se desenvolvem em água, né? A gente conhece o Aedes aegypti, por exemplo, eles põem os ovos em água. Esse inseto não, ele põe os ovos na matéria orgânica. Então ele desenvolve ali no solo, né? Onde tem folhas caídas, frutas, esse lixo acumulado. Normalmente esse inseto se desenvolve nessa matéria orgânica. Entendi. E aí, então vamos falar aqui, só para especificar bem para o nosso telespectador, essa transmissão, de como que ela ocorre, vamos especificar passo a passo, para depois a gente falar da prevenção, para a gente tentar erradicar essa doença. Sim, bem, a transmissão, a leishmaniose, ela não é contagiosa, né, de humano para humano. Então, tem a necessidade desse inseto, né, do flebótomo, picar, então, o animal que esteja infectado. Normalmente um cachorro, normalmente mais comum. É um cachorro. Qual outro dentro do nosso dia a dia que também pode ser esse agente? Olha, não tem tanta importância na epidemiologia, mas roedores, gambás, né, algumas raposas aí atuam, então, como reservatório. Mas aqui na nossa área urbana, quem tem realmente essa importância é o cão. É o cão. É o cão. É... Aí, então, o mosquitinho estava lá. Isso. Ele vai se alimentar, então, de um animal que esteja infectado. Então, ele vai se infectar com a leishmania, que é a leishmania infantum. Então, quando ele for se alimentar, né, de um novo hospedeiro, seja um homem ou seja um cão, ele vai passar essa leishmania, então, né, transmitindo a leishmania, causando, então, a leishmaniose. Olha que interessante. Então, aí agora... E aí, quem paga o pato dessa história é o cachorro. Infelizmente é o cachorro, porque é uma doença... Que é o que está mais comum, né? É, infelizmente não tem cura, né? Então, o que a gente tem que fazer é essas medidas preventivas de controle mesmo, para evitar o máximo que o cão se infecte. Por exemplo, para nós, em muitas doenças, já se estuda aí uma vacina contra a dengue, etc, etc. Tem alguma coisa assim para os cachorrinhos ou não tem? Sim, existe no mercado uma vacina que ela tem 70% de eficácia de proteção. Olha, só que é 70%, só que você tem que adicionar coleiras com inseticidas, inseticidas tópicos mesmo no dorso do animal para contribuir, então, essa prevenção das picadas dos flebótomos. Sim. Agora, quanto à leishmania em si, não tem. Não, existe, hoje em dia foi liberado tratamento para os cães. Então, desde o ano passado, os cães... Então, a eutanásia, vamos dizer assim, já não é a única solução, já pode-se tentar um tratamento. Isso, dá para tentar o tratamento. Só que, infelizmente, esse tratamento ainda ele é muito caro. Ele é um tratamento recente, foi a partir do ano passado que ele foi liberado. Olha, aqui então, no Brasil. Olha, então é bem novo mesmo, né? Então, existe a possibilidade, só que é um compromisso muito sério do proprietário. Porque o cão, ele melhora clinicamente, só que ele ainda continua reservatório da leishmaniose. Então, você tem que usar coleira, usar inseticida, para que o inseto não pique não esse pique cão. Para evitar a contaminação posterior isso. ali. Isso, e de 4 em 4 meses tem que visitar um veterinário para ver se precisa começar um ciclo de tratamento novamente. Esse mosquitinho, ele não pica a gente, não? Ele pica a gente, sim. E no caso dele estar infectado, o que, que isso chega para a gente? Você fala de transmissão? Ele vai... por exemplo, ele foi lá, picou um cachorro contaminado. Aí depois voou, foi e picou o Guigui ali. Ó. Aí o que, que vai acontecer com o Guigui? O Guigui vai ficar com leishmaniose visceral. Tem que buscar tratamento. Dentro do homem, né, essa doença comete várias funções, febre... Enfim, tem tratamento? Mas tem tratamento, sim. Para homem tem tratamento? Para homem tem tratamento. O problema é o cachorrinho que infelizmente paga o pato. Então tem que usar as medidas preventivas mesmo, né? Então vamos a elas. Nós temos aí na tela aí algumas notas especiais para você se prevenir aí. E claro, prevenir aí também para ajudar o seu cãozinho, o seu pet aí. Então, primeira dica na tela, quem vai nos falar é a bióloga Josiane Valadão. Na tela, a primeira delas aí é qual? Vamos a elas.
Então, Josiane, ali... É, então, bem, primeiro eu uso de mosquiteiros, né, nas casas, se possível, ou nos canis, né, para evitar que esse inseto, que é muito pequenininho, entre dentro de casa. Aqui você trouxe aqui, ó, esses aqui estão mortos, né? É, estão em álcool. Aqui, mas ele é muito pequeno, né? Você consegue mostrar aqui, Fini? Que, ó, olha só. Ele é bem pequenininho. De casa vocês conseguem ver, ó, olha, são muito, muito, muito fininhos. Uma tela que não seja muito fina também não vai resolver muita coisa, né? Não, segura. Tem que ser telas de malha fina mesmo. É, a mais fina possível. A mais fina possível. Aqui no Brasil a gente não tem muito hábito, mas o ideal seja que a gente dormisse com mosquiteiros, né? Existem mosquiteiros até com inseticida impregnado, então se puder utilizar então desses mosquiteiros para dormir também seria ideal. Principalmente para quem está assim, né, no, na zona mais rural, assim, aí ajuda também. Ajuda, né, bastante. Agora, esses aqui, antes da gente falar, esses aqui estão tudo vivos, né? Tá vivo. Estão vivos. Vão acordar os bichos. É, estão dormindo aí. Olha lá. Olha lá. Isso aqui, eles estão vivinhos lá, esses aqui, ó. Vivinho da Silva. Isso. Deixa eu ver aqui, ó. Olha lá. Aí, ó. Ali eles começam a voar ali. Aí a próxima dica, então. A primeira é a tela. Porque a tela também, se ela sendo dessa malha fina, ela vai nos ajudar também quanto ao Aedes, de alguma Sim, forma. Sim, de todos os insetos em então, geral, né? É uma boa pedida. É uma ótima pedida usar a tela. Deixa a casa ali um tiquitinho mais feinha, mas se fizer um negócio bonitinho, a prevenção mas compensa, é, né? É melhor do que pagar um pato com a doença, né? Ah, verdade, verdade. A próxima dica, Josiane, então, qual que você nos dá? É, bem... Tá aí, ó. Dormir com os mosquiteiros, como eu havia falado. Principalmente em áreas endêmicas, né, onde a gente sabe que existe a doença. Para bebê é muito comum, né? Mas agora para adulto, isso não tem problema. É, a gente acha que não tem problema. E é interessante porque esse inseto, ele tem vida noturna. Normalmente ele se alimenta à noite. Então o ideal é que realmente a gente possa dormir com esses mosquiteiros, se for possível, né? Muito bacana. Ô, gente, então aqui, ó, os mosquitinhos. Próxima dica aí na tela, por gentileza. É o uso de repelentes. E isso deve ser contínuo para todo, principalmente agora, época das chuvas aí, época aí onde a dengue vem forte, chikungunya, zika e tudo. É. Ainda tem essa leishmaniose. Pois é, protege de todos os insetos em geral, né? Então a gente fica prevenido de várias doenças. E aí o repelente pode ser usado. E tem repelente especial para quem está grávida, não existe, tem? Existe, existe. Tem para tudo, para as crianças, o das crianças não é igual ao dos adultos. Não, não, tem que procurar um que seja mais adequado para cada um. Existem pessoas que são alérgicas, né? Então o ideal é procurar um inseticida, um repelente, né? Que seja mais adequado para cada pessoa. Maravilha. Então, próxima dica na tela, realizar podas, né, periódicas aí nas árvores para permitir a entrada de luz no solo. Isso. Como eu falei, esses levotomínidos, eles desenvolvem no solo, naquele ambiente úmido, cheio de matéria orgânica. Então, quando você faz a poda dessas árvores, você aumenta a incidência de luz. Isso não desenvolve esses levotomínios. Olha só, eu estou aqui brincando com os mosquitinhos, fazendo eles acordarem aqui, ó. Aqui eles estão, aqui é só tá com o algodão ali. É, só um algodão, só para conter eles mesmo, para exemplificar. Gente. Então vamos à próxima dica aí. Então a próxima dica na tela para prevenir, permitir que os agentes de zoonose entrem nas casas para realizar as prevenções. Isso. É muito importante, né? A prefeitura tem feito esse trabalho regular, assim, essas agências sanitárias têm feito esse trabalho? Olha, é feito sim. É, às vezes é escasso, né? Existe uma luta porque existem muitas doenças. A demanda dengue, é grande, cidade é grande, aí enquanto até preencher tudo. É, não é o ideal, né? Mas realmente existe sim esse controle, esse cuidado das prefeituras, né? Juntamente com a agência de controle de zoonoses, só que muitas vezes as pessoas acabam não abrindo a porta para fazer o exame no cão, para saber se o cão está ou não infectado, para fazer a borrifação. São vários medos. Tem aquele medo da segurança, mesmo, pela questão da segurança, mas também tem aquele medo, Josiane, que diz sobre ali, e se eles quiserem levar o meu cãozinho, vai sacrificar meu cãozinho,
Tem isso também? É, não, com certeza. Por isso existe uma recusa muito grande, né, de atender, porque infelizmente se o cão ele está infectado e você não tem condições de fazer o tratamento, o ideal é que esse cão infelizmente seja eutanasiado. Então existe sim esse medo. Mas se você está com um animal que é reservatório de leishmania, você pode adoecer, né? Todo mundo da casa pode adoecer. Então pelo menos que você saiba se esse cão está ou não está infectado. Então, permita que os agentes entrem na sua casa, façam as vistorias e, principalmente nesse tempo de acúmulo de água ali, muita coisa, não é o perfil deste muquitinho aqui, não é? Você disse que ele não é um mosquito, ele é o quê então? Ele é um flebotomínio, né? Ele é diferente. Flebotomínio. Flebotomínio. Mas pode se falar mosquitinho, pode não fica ofendido, não, né? Não, não, não. Ele tem diversos nomes. Tem gente que conhece ele como tatuquira, birigui, cangalinha. Mas o nome mais comum mesmo é o mosquito palha, por causa da coloração das asas, né? As asas têm essa coloração meio. Quando esses serviços são feitos assim, prestados à comunidade, por exemplo, aquele carro fumacê que passa também. Tem alguma eficácia contra esse flebotomínio? Flebotomínio. Tem, existe sim eficácia, porque o fumacê é um inseticida, né? Um carro passando, jogando inseticida ali no ambiente. Só que esse inseticida atinge essas formas adultas do vetor. Então, se por um acaso, naquele momento que o carro fumacê estiver passando, tiver um flebotomínio, ele vai morrer. Mas o problema é que não adianta matar só os adultos, porque as larvas estão ali no solo. Então, se você não fizer essa poda de árvores, fazer esse manejo ambiental, daqui a pouco as larvas vão eclodir em adultos e aí vai ter de novo o flebotomínio. Novo ciclo. Novo ciclo. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.